Muitas cidades aqui da região investem em monitoramento por câmeras para combater o crime, né? Pirapozinho, na região de Prudente, tinha aí algumas delas espalhadas pela cidade, mas tem intensificado a instalação nas últimas semanas. E o resultado positivo já começou a aparecer, viu? São 25 câmeras como essa que foram instaladas em Pirapozinho. Estão de olho em qualquer atitude suspeita. O objetivo é combater o crime que tirou a tranquilidade de comerciantes. Porque tivemos vários casos aqui, um problema com um assalto, é, roubo, até mesmo os próprios clientes da gente se sentir seguro na rua. Inclusive, é, quem tem comércio com porta de vidro sofria bastante com isso. É, então uma bela iniciativa. As câmeras de monitoramento foram colocadas em pontos estratégicos, como nos trevos de acesso em alguns bairros e na praça central, por exemplo, lugar que era alvo de reclamações. Dia inteiro muito jovens não fazem nada e a gente que tem um comércio aqui é preciso essas câmeras porque a gente se sente mais seguro. E o vídeo monitoramento deu resultado. Segundo a Secretaria de Segurança Pública, o número de furtos nos dois primeiros meses desse ano caiu quase que pela metade em relação ao mesmo período do ano passado. E os roubos foram zerados. O auxílio da tecnologia foi de fundamental importância também para reduzir o tempo de reação da polícia diante dos delitos cometidos na cidade. Ficou muito mais rápido solucionar os casos. De acordo com o um delegado em Pirapozinho, as imagens armazenadas em um banco de dados são peças-chave para as investigações. A rapidez, a celeridade da resposta da Polícia Judiciária, da Polícia Civil, com certeza, vamos colocar triplica, um furto que seria esclarecido em um mês em 15 dias, a gente no mesmo dia pode até fazer o flagrante, né? Todo mundo que cometeu um crime, a chance de ser monitorado, gravado por imagens, não no momento do crime, mas em algum momento da estadia na cidade é muito grande. Os equipamentos foram adquiridos pela Associação Comercial. Investimento médio de 60 mil reais para colocar em prática a iniciativa da polícia, que veio de encontro com o antigo desejo dos empresários. O doutor Rafael trouxe para gente a, a demanda dele de necessidade de ter imagens da cidade, dos pontos principais de entrada e saída. E nós, reunidos em diretoria, achamos por bem atender esse pleito. E aprovado pelas ruas. A segurança na cidade é sempre importante. E tendo um recurso desse para prevenir a, a população da, de roubo, de crimes, de algo semelhante, acho que auxilia muito bastante. Ajuda muito, né? facilita a investigação da polícia. O Roberto, que é dono de uma farmácia cheia de câmeras, acredita que o reforço do monitoramento é benéfico, principalmente na hora de fornecer mais recursos à polícia. Isso na cidade como um todo, né, principalmente em pontos estratégicos da cidade, é muito importante. Eu acho que isso sim é trabalhar com inteligência, principalmente a polícia.